Oi galera, a gente tá saindo. O Zap fez um desafio pra nós e eu tô esperando de novo, ó. E a minha avó, dei pra galera, vó. Que é um desafio que o Zap fez pra nós. E lá no meio do bosque nós temos que achar um chafariz, que é uma fonte de água que tem no meio do bosque. Ele passou o endereço pra nós. Eu vou seguir o endereço que ele mandou. Vamos ver onde que vai dar. Ó, galera. Quando nós chegar lá, eu mostro pra vocês onde que é. Ó, eu trouxe uma slime pra mim brincar. Na época de vocês tinham isso aí? Tinha isso aí, galera? Pergunta pra galera. Vó, fala pra galera se tinha slime nessa época. E aí, galera, quem tá assistindo nós na época de você existia slime? Na minha época não existia, não. Na minha existia. Agora... É na minha agora. Na época então, galera, a gente vai cortar o vídeo aqui e já voltamos. Galera, a gente acabou ouvindo a voz da... Fala a verdade, vó. A gente ouviu a voz do Zap. Eu acho que o Zap tá seguindo a gente. Vocês escutaram? Ele tá dentro do carro, hein? Vocês escutaram ele? Seus idiotas! Ele chamou a gente de idiota. Agora a gente chegou aqui no bosque. Ali, ó, o bosque. Então vamos nessa. Olha o nome do bosque. Agora a gente acabou encontrando a casa do Zap. Acho que ali é a casa do Zap mesmo. Porque Tô escutando barulho, vó. Tô escutando barulho. Vem. a entrada. A entrada é ali. Passa esse muro. Vamos. Um chafariz. Eu vou por aqui. Olha lá, galera, de longe. Deixa eu dar um zoom. Olha lá. Por aqui, ó. Ó, galera, eu chamo o chafariz, ó. Tá vendo? Ó. Lá embaixo. Lá embaixo. Aí, ó, galera. Olha, Vamos no chafariz. Olha aí, Zé, pode ver o nosso vídeo? Pode ver o nosso vídeo? Ó, pode ver o nosso vídeo, Zé? Aqui achamos o chafariz. Agora nós vamos achar o quê? O parquinho, né, galera? Ó, o chafariz a gente achou. Olha que lindo. Ó, toda hora ele veio preparado. Olha. Olha que lugar. É um bosque, galera. Vamos achar o parquinho. Ó, lá na frente o parquinho.
Teodoro já viu onde está o parquinho. Achou o parquinho, Teodoro? Ali, galera. Achamos o parquinho. Esse é o parquinho que ele falou pra trazer o Teodoro pra fazer o desafio. Olha lá o Teodoro tá chegando. Teodoro vai nesse daí? O que é aí, Teodoro? Fala pra galera. Vamos brincar. O que é aí? É uma ponte? É. Aqui tem um túnel. Cadê o Teodoro? Ui! Que susto! O Superman vai subir ali, ó. Superman. Agora eu faço essa missão. Aonde está a missão do Zap? Aqui, ó. Que é isso? O jogo da verde. Esse daí é a missão que o Zap fez? O que ele falou pra fazer? Que eu era o X. Você é o X? E você era a bolinha. E a Vavali é a balinha? Uhum. Agora, e que é aquele que ganha? Vai ficar com a fantasia. Com a fantasia que o Zap vai mandar. Ele vai mandar uma fantasia? Vai. Pra quem ganhar? Uma de adulto e uma de criança. Uma de adulto e uma de criança? Uhum. Você começa. Pode começar você. Você é quem? Superman. Eu sou o X. Cadê o Teodoro, galera? Cadê o Superman? Superman tá fazendo aventuras. Já fez? Já fez? Não. Galera, vamos fazer o desafio aqui que o Zap propôs. Eu sou... Você é o X? Aham. Você é pra ser o X e essa balinha? Aí, eu já comecei. Ó, no meio. Ó, Teodoro fez o X. Agora eu vou aqui, ó. Eu sei que eu vou ganhar. Olha lá, ó. Vai, Teodoro, sua vez. Eu já fiz aqui. Aí, agora vamos ver onde que a Vavali vai jogar. Vavali Eu te falei tudo. Vavali vai aqui, ó. Ó, balinha. Olha lá, Teodoro, sua vez. Vira mais lá o X. Não, o seu é do meio. Vamos ver.
Eu vou ter que ir aqui, né? Ajuda aqui, Teodoro. Vai! Também pode trocar. Aí deu velha, ninguém ganhou. Viu, Zap? Pra você. Toma. Ó, deu velha. O seu plano não vingou. O plano Zap não vingou, ó, galera. Cheio de Arbex na cara do Zap! Deixa eu ver se criança. Pode ir, não tem ninguém. Vamos aproveitar. Você tá sozinho? Tá onde aí, Teodoro? O que o Superman vai fazer? Uma escorregada? Cadê o Galera, Superman? não tem mais medo de subir nesse negócio. Perdeu o medo? Perdi. Agora virou um super-herói, né? Nossa! E agora vai pra onde? Hoje eu ganhei 3-0. Tá? Vai passar no túnel? Aí, Ó, o Superman tá passando no túnel. Passou na ponte. O que que é aí, Teodoro? Uma ponte. É uma ponte? Aí, o super-herói desceu. Ó, o super-herói tá treinando pra pegar o Zap, né? Se o Zap aparecer, o Teodoro tá preparado já. Eu já subo aqui. Vai, vai. Olha lá, galera. Olha. O Zap não cabe nessa escada. Se ele vir, ele vai ficar assim. O Zap propôs o desafio e nós estamos cumprindo o desafio. O Teodoro tá treinando, ó. Desce nessa rampa, depois você vai e sobe aqui, ó. Vai subir nessa? É difícil subir aí? Não. Ó, galera. Uma escadinha em espiral. Brinquedo me deu um choque. Brinquedo deu um choque? Como assim?
super-herói vai uma paradinha pra água. Então, galera, esse é o Parque do Bosque. E a gente cumpriu o desafio que o Zap fez pra nós. Desafio cumprido. Eu vou pro dedo. Dali. Uma aguinha? Vamos por aqui, ó. Vamos pro meio da... que o carro tá lá em cima. Ó, galera, já cumprimos o desafio do parquinho. Pera aí. Ó. Um bosque. Anda pela trilha, Teodoro. Ó, lá no meio do bosque, o chafariz, que a gente já filmou. Você não viu? Será que sou eu que tá vendo? Oxê, será que eu já hipnotizou você, né? Ah? Deixa eu ver. Eu não tô vendo nenhum. Vamos lá na volta nesse Paris. Vamos ver se tem algum bilhete nesse Paris. Mas eu acho que dessa vez nós derrotamos o Zap. Achei um negócio, vem cá. O negócio ele não tava. Ô galera, ele não derrotou o Zap. Vem cá. Olha aqui. Olha, vocês não derrotaram. Mas eu não quero ver ele embora. Prepare um vídeo bem bonito para ver. Calma, missão que ele deu ainda? Gravar outro vídeo bem legal pra ele ver. E bom. E ele falou que... E ele falou? Que a gente vai ter que gravar vídeo hoje. Mas falou o tema? O tema é de data do minha prima. Data da minha prima. Esse Zap. Vamos achar o caminho da saída? Vamos.
Ó, a gente veio desse caminho. Aqui, ó, é o centro. Peraí, tem uma mensagem ali também. O tema é Chata da Firma, depois de slime, os dois no mesmo dia. E com a mesma roupa. A mesma roupa. No mesmo dia. Tchau, galera, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo com os seus amiguinhos. Vai descansar um pouco agora. Nós vamos se preparar, descansar para fazer o próximo desafio do SAP. Eu não faço isso. É porque eu falo para o desafio do Zap.